Black Cat and just... Deixa o like, não me chama. Força de aceleração. Vilões. Como? Se eu tentar escalar, tem que ficar apertando pra empurrar. Preciso fazer isso, você vem apertar o de andar. Foi metade. Oxi! A casa. E quando que eu vou sair daqui? Vou tirar minha máscara. Nossa! Pega do meu cabelo esse raio. É, pelo menos não vou achar ninguém. Vou ter essa música de herói. Tô cansado dessa música. De acabar, por favor. Vou pegar aqui. Já? Posso ir na velocidade até assim? Mais rápido? Nossa! Não, esse trap de longe tá meio estranho, hein? Calma aí. Vou tentar um negócio aqui, ó. Em vez de eu fazer assim, eu não vou fazer. Ah, não dá. O negócio ficou ruim. Aê, finalmente o dia vai voltar. Não aguentava mais. Quase nem via que a porta estava quebrada, não. Que não tinha como isso. Nossa! Uhul! De Barry é mais fácil. Finalmente! Ah, não, de novo não. Ali, ó. Pra lá. Tira o flash. Diz. Ah, não. Não é possível. Agora que eu acho... Vi. Não. É, desligou tudo, né? Ainda não tá de dia, não. É, mas tá ficando, né? Tá tarde, né? Calma aí. De Barry eu achei, ó. Um vilão. De não. Epa! Eu vi alguém correndo pra cá. Ou é impressão minha? Ou era eu correndo e vi isso aqui? Ninguém pra encontrar, né? Difícil de ir. E de flash eu não consegui escalar aquilo. Vou tentar, né? É, consegui. Não. Ah! É? Eu escalo. Tô no topo. Posso ver algum vídeo. Ah, mas ele foi rápido demais. Eu não consigo. Oxe, barulho é esse? Epa! Minha azul ali. Epa! Agora que eu encontro flashes? Pô! Eu tentei te bater. Ué! Eu bati no. Oi! Bate! Você não vai! Bate nele! Ai! Eu não consigo! O que aconteceu? E agora? Eita! Quero ver se me pega. Como que eu vou subir ali? É impossível.
Já sei o que eu faço. Não, tá dando certo. Acho que eu não tô conseguindo bater em ninguém, ó. Ele? Ué. Toma. Eita. O quê? Ah, não. O flash. Eu ia falar um flash reverso, mas... Chamou um flash super reverso. Errou. Ué. Do nada eu fiz a... Do nada eu apertei assim. Agora eu fiz assim. Ah! Tô tentando... Não, lanterna verde. Tem todo mundo ali que tá justiça. Mas como é que eu vou bater? Eu não consigo. Já mato, eu não consigo bater. Ah, não. Se ficar de novo, eu não mato. Como é que eu vou fazer? Fazer isso aqui, ó. Círculo, gente. Ah, o negócio lá, some rápido. Tá de prazer. Aí, ó. Some rápido. A visão, eu quero ver. Zé. Epa! Pelo visto, acho que vou seguir. Aí, aqui pra trás. Bora. Aê! Não! Não é possível. Agora eu consigo bater. Flash reverso. Sabia. Agora não. Aê, isso. Deu certo. Não. Pode sair. Não, não, não. Eu tô fazendo essa tudo pra nada. Não, ah, sou muito rápido, não consigo controlar a velocidade. Oh. Eita. Eu fiz! Eu buguei, eu entrei de tanta velocidade. Calma aí, calma aí. Pode de aço. Ó, vou tentar mais uma vez. Se eu não conseguir, tá bom, não vou fazer mais não. Eu só preciso encontrar onde era. Ah. Não, passei. Eu vou tentar nesse aqui. Aí aqui eu não posso ver as pessoas. Vou parar com essa velocidade, não. Que é isso? Calma aí. Como que eu vou bater? Volta, abriu o Billy Batson. Não, Billy Batson não. Na verdade, como era o nome mesmo? Quero ver, alguém vai pensar, ué, como é que ele subiu ali? Será que ele tá com a minha sombra? Eu vou pular, ó. Ali, tá ali. Tirar, ah, calma aí. Como é que eu fiz isso? Apertei alguma coisa. Alguma coisa eu apertei. Vamos ver, o que que ele faz? Ele faz isso, calma aí. Vou ficar com a roupa do flash. Vai, vira o flash. Vira o flash.
querer apertar o V. Epa, fui eu que bati? Não, pelo visto não foi. É, né? Não vou conseguir bater. Mas tá correndo. E atravessar tudo. Eita, eita. Tem um flash mais rápido que eu. Acho que ele é outro. Ah, é? Tá fugindo de mim? Fui eu? Não, não foi. Ah! Fui eu? Eita. Tá sendo eu. É, finalmente. Posso bater? Toma, toma. Eita. Ai, ai. Calma aí, se eu posso atravessar tudo, já sei. O que eu vou fazer? Ah, já tem que estar lá por baixo. Eita. Eu vou tentar. Olha isso. Vou buscar lá o prédio. E olha. Botar a máscara. Pode me explicar como? Ah. Eita! Que é isso? Que máscara? Eita! É um museu! Todo flash! Eita! Essa aqui não parece um flash não, pá! Esse é do Batman, olha o símbolo aqui. Flash reverso. Esse aqui que eu não sei, também não sei. Também não sei. Não sei, não sei. Não sei, não sei. Só sei o flash reverso. Cadê a roupa do Zoom, hein? Minha velocidade. Aê. Como que eu vou sair, hein? Saída. Flash reverso! O que? Tudo pronto. Isso aqui. É um divino. Não vou atravessar tudo. Vou tentar ver se alguém está. Eu acho que não. É. Ih, que estranho. Ai, eu esqueci uma coisa. Como que eu fiz aqui no meu lugar? Eita, apertei o F. O que tá acontecendo? Ai, agora sim. Pô, eu quero me tornar um flash reverso. Eu vou fazer isso. Ah! Era o vilão. Mas agora tá sumindo. Tá bem.
tentar atravessar. Ah, aqui embaixo. Agora! Como que eu vou fazer? Aê! Pra vocês, Júnior! Ah, não é possível! Nunca vou encontrar de volta.